Bem, pessoal, sobre a vacinação da Covid, quando a gente acha que está tudo tranquilo, está tudo em paz, há um consenso sobre a necessidade de vacinação, da bivalente de toda a população, a OMS mudou a diretriz, né? O que é que a OMS fez, né? Ela classificou em três grupos de riscos, né? E o terceiro grupo, que são idosos imunossupressos, são os únicos que ela está recomendando a vacinação anual. E os outros, aí ele bota assim, anual ou 6 meses, né? Ela deixa aberto esse período, né? E os outros grupos, ela diz que a princípio não precisa. A argumentação dela é que grande parte da população mundial teve Covid, foi vacinado e tem uma certa proteção imunidade, né? Ela está recomendando para as pessoas tomarem as duas doses, uma dose de reforço. Então, teoricamente, segundo essa orientação da OMS, quem está desse jeito, com duas doses e tomou a terceira dose, está ok, não precisaria uma dose de reforço, né? Isso aí gerou muita polêmica, né? Porque o Brasil está numa campanha, né, de vacinação, vacinando com bivalente para toda a população, então está vacinando toda a população. E aí começaram a questionar: poxa, se a OMS está dando outra orientação, por que o Brasil vai seguir ou se deve ou não seguir? E eu vou argumentar para vocês por que o Brasil não deve seguir essa orientação da OMS e deve continuar vacinando toda a população, né? Eu vi vários argumentos, vi vários debates, né? A grande argumentação é que tem no Brasil. E isso pode até abrir para o mundo, mas é melhor a gente falar a situação brasileira, né? A gente ainda está com uma carência grande das pessoas tomarem dose de reforço, né? Se, outra coisa, a gente chegou à vacina nova bivalente cobre melhor contra a Ômicron, né? E a gente vive um cenário de Brasil ainda, a Fiocruz mostrou, né? O Brasil realmente não ter os dados diários, né? Tá dificultando um pouquinho porque só vem de semana em semana. Mas de semana em semana está mostrando ainda alta taxa de infecção do Covid. Para vocês terem ideia, né? Quase 80% dos pacientes graves e que morrem por infecção de vias aéreas respiratórias são por causa do Covid. Então, um cenário que ainda carece de uma certa cuidado para toda a população. Então, dentro desse contexto, o cenário brasileiro, que foi confuso no início da vacinação, espalhou muita fake news, muita gente ainda não acreditou. O Brasil tem vacina, tem condições econômicas de estar comprando vacina. Então, acredito que o Ministério vai manter no PNI. Mas ouça, nesse período que a gente está vivendo, essa diretriz do OMS provavelmente vai mudar no futuro a conduta aqui do Brasil. Por que eu digo que provavelmente? Porque quando a Covid começar a cair, grande parte da população já tiver com a bivalente, provavelmente não vai ser mais necessário. Vou dar exemplo para vocês: gripe, né? Gripe antes da pandemia não era para todo mundo. Só tomava anual população idosa, profissionais de saúde, né? E grupo de risco imunossupresso. Então, muito provavelmente, a Covid vai entrar nesse contexto. Lembrando, esse aspecto é um aspecto muito econômico. Não estou falando que é um aspecto que não protege. Por exemplo, aqui em casa mesmo, minha esposa, meu filho, eu dava, e meus pais também. Meus pais agora já dão por causa da idade, né? Mas eu mandava tomar vacina de gripe anualmente, porque é recomendado no mundo inteiro. O SUS não botava por causa da questão custo. Então não é que vai te prejudicar você tomar a vacina da Covid ou vacina de gripe anualmente, não. É uma questão econômica, uma decisão. A OMS também ela passa por isso, né? Ela vê a necessidade real da vacina. Quando você olha em quanto de vida individualmente, não tem sentido você não se vacinar anualmente para Covid e não se vacinar anualmente para a gripe. Por isso que, mesmo que saia daqui a um tempo, eu vou continuar vacinando. Vou acabar. Eu sei que isso nem todo mundo pode, porque tem um aspecto econômico, às vezes a pessoa não pode comprar ou pagar a vacina, mas várias vacinas que não estão no calendário, aqui em casa eu dou, porque protege. Aí eu entendo o governo não dá para todo mundo, porque tem um aspecto custo para isso, né? Mas que protege, protege. Eu dei vários exemplos aqui para você, a própria vacina de herpes, que o governo está dizendo que vai colocar para uma população maior, mas assim, é um grupo muito seleto que tem acesso, né? Então, várias vacinas que protegem, que melhoram e não estão no calendário do SUS. E geralmente eu vou dar porque protege mais. Meu filho vai ter vacina que a pediatra vai dizer: ó, não está no calendário do SUS, mas é interessante. Então entendam que essas diretrizes do OMS, né, que todo mundo vai ter que seguir, ou que o Ministério da Saúde está errado, tá bom? Então acredito que vai continuar no curto prazo. Vamos ver no longo prazo o que o Ministério da Saúde vai fazer. Espero que continue dando.